gameplay. Então, olha aqui, eu tô com o meu cachorrinho. E galerinha, vai ser muito legal essa parte. A partir de hoje, a gente vai trollar a mamãe que acabou Não vou trollar não. Fala galera, aqui quem fala é a Arley do canal Gameplay Brasil. Então, se vocês gostarem do vídeo, já deixa o gostei e se inscreve no canal lá embaixo assim. Aí também ativa o sininho da notificação e deixe seu like, tá bom? Pois dá um oi pro seu canal. Quer nem saber pra câmera? Quer perder inscrito? Oi galera, Olá. eu sou o Rec Gameplay e eu sou muito legal. Bom, Então, desgruda da grama, cachorro! Mas esse cachorrinho só gosta de grama. Aí vai comer uma ração, uma água. Aí bebe uma água pra ficar hidratado. Bom, por falar em água, nem sei o que eu ia dizer. Perdi. Vamos lá, gravando. Requinho, vigia o quintal. Vamos ir andando, Dri. Vamos ir no... Então, Gameplay, vai ser muito legal essa parte desse... Vamos lá. A gente vai... Vamos falar pra mamãe dar um oi também. Ô, mamãe, você quer dar um oi nesse vídeo aqui, ó? Dá um oi aqui no vídeo, ó. Tá bom. Bom, ela não quer, então... Deixa a cara do meu peixe aí, do nosso peixe, né? Deixa isso aqui. Ah, não. Se estragou. Deixa aqui. Pronto, vamos. Bom, só pra constar... Ai, bate a mão no estado. Só pra constar. Olha, ele quer me avançar. Ah, tá bom. Cadê avançar? Ó, seu canal. Seu canal vai te demitir. Não? Tchau, youtuberzinho. Bom, vamos lá. Ai, ó o pé de goiaba, que linda. Que lindo. Né, Adri? Adriele, vamos lá gravar o vídeo. Mas tá aí mexendo com terra. Gravando 2 minutos e 15 segundos de vídeo. Sem você dar nem uma explicação ali pro canal. Lembra que eu gravo agora em 4 minutos. 4 minutos. Quando é meu dedo? Ó, 1, 2, 3, 4. Né? Então... legal. Gente, aqui eu tô em cima do poste pra gravar esse vídeo pra vocês. Adriele, olha aqui, o que eu vou fazer? Uma mágica. Tá solto, menina. Então não sobe aí não. Que a qualquer momento esse poste tá, se racha você e assim, ah! Ele tá solto. Só eu que sou forte, porque eu vou chamar tua mãe. Você vai chorar, você vai bater no vídeo. Falta 1 minuto agora pra vídeo. Bom, se vocês vão ver. Cadê a canetinha que eu tacava pro ref ali atrás? Sabe não? Tá bom. Bom, galerinha, sabia que eu tenho... Vira aqui pra mim. Tá louca, cadê? Vai, chuva de like! É, chuva de like, joinha, inscrições no meu canal e também o mais importante, que é o like! Eu quero uma chuva like aqui no meu canal, porque meu canal com certeza vai bombar no YouTube. Bom, Requinho, dá um oi pro canal! Já bom, galerinha, então quase acabando o vídeo, então desgruda. Cachorro, desgruda da grama. É, vai beber uma água, alguma coisa. O cachorro é louco, ele quer grama. Esse cachorro vai ser caçado, então. Vamos finalizar o vídeo em grande estilo. Então, galerinha, chegamos ao final do vídeo. Quem gostou, deixa o like e se inscreve no canal que fica lá embaixo. E também deixe o like eu já disse. Deixa o joinha também, tá bom? Dri, eu já disse que no meu canal não tem isso, né? Então, tchau, galera. Deixe o like.